Quando o assunto é manter você e seus arquivos e informações mais importantes seguros online, o antivírus básico não é suficiente. Então, como saber se você tem toda a proteção de que precisa para a sua vida digital? Norton Antivírus acaba com esta incerteza com a proteção que você precisa para navegar online e compartilhar suas informações de forma segura, sem se preocupar com vírus e spyware. A segurança extra Norton utiliza 5 camadas exclusivas de proteção que trabalham juntas para detectar e eliminar os vírus e os spywares mais complexos. Isso inclui a exclusiva tecnologia sonar de monitoração de comportamento e ameaças, que podem eliminar até mesmo vírus que ainda não foram inventados. Assim, você não corre o risco de passar acidentalmente ameaças para seus contatos. Norton Antivírus ainda conta com uma poderosa camada que remove infecções que outros produtos menos sofisticados podem deixar escapar. A proteção do navegador permite você navegar e compartilhar online sem ser atacado, infectado ou enganado. E mais, Norton tem uma central global com especialistas trabalhando o tempo todo ao redor do mundo, monitorando novas ameaças em tempo real para manter você e as suas informações um passo à frente dos vilões da internet. Por último, se você está pensando em atualizar seu Windows para a versão Windows 8, pode usar a performance Norton para tornar seu Windows 8 mais rápido e sua experiência mais segura. E é claro, Norton Antivírus é sempre muito rápido e fácil de usar. É instalado em menos de um minuto e faz updates automáticos sem incomodar você e trabalha em silêncio em segundo plano, principalmente quando você não está usando seu computador, para não comprometer seu desempenho ou causar interrupções. Venha descobrir todas as vantagens do Norton Antivírus e receba a ampla proteção que você precisa para navegar na internet e compartilhar sua vida com confiança.